Estamos aqui em mais um episódio de Pokémon Arceus, ou Arceus, como o bom brasileiro fala. Sim, estou hoje de pijaminha, mentira, só camiseta do pijama, porque apesar de estar chovendo e estar em, ao menos, uns 20, 23, 24 graus, meu apartamento é quente para um caralho. E o que acontece nisso? Fica calor, tá ligado? Fica bem quentão das ideias. É isso. Ô, deixa eu só ver se esse timestamp aqui é de agora, porque apareceu que a Sarah mandou mensagem pra nós. Eu só não sei se foi de agora ou não, porque isso aqui tá bugadaço, viu, minha querida? Mas, muito boa noite se você mandou agora, porque o chat não está mostrando certinho pra mim. Senão, eu acabei de passar uma vergonha e a gente repete isso se ela aparece na live, a gente repete boa noite. Mas, de qualquer forma, é isso aí. Voltei, escutei, está falando, dá pra ouvir. Foi mal, pode falar. Aí eu falei, não vou ficar atrapalhando, vou só perguntar se pode falar. Ah, pode falar, pelo amor de Deus. Deixa eu trocar aqui pro game, porque pelo amor de Deus, eu não vou... Nossa, mentira, que o Switch me dá umas neuras às vezes. Tipo assim, você acha que... Pera. Vamos. Encontro controle. Vai, encontro controle. Porra. Mas é o Switch ou é o esquema que você faz pra transmitir a coisa, etc? Não. Aqui foi o Switch mesmo, que foi chatão das ideias. Nossa, ele tá com um delayzão monstro, tá? Só que eu não tô escutando. Bom, eu não estou escutando a porra do jogo. Mano, sua live travou pra mim. Pode ser meu PC, obviamente. Deixa eu ver. Pra ver como é que ela tá. Dá um F5, é bom. Eu tô. Eu tô assistindo aqui a live, ela tá ainda em pé. Tô só precisando ouvir o jogo, que é a parte assim, um pouco importante. Agora foi. Mano, eu não entendo essa bosta. Às vezes de áudio. Ai, apesar do pijama. Meu pijaminha do Star Wars, o último que prestou. O 7. Depois, tipo assim, eu vou ser bem sincero. Eu reassisti Star Wars 8 e eu vou falar, mano. Quer dizer, 8 não, 9. Tipo, eu tinha achado bom, eu não vou mentir pra vocês. Tipo assim, porque pra mim ele fez o que ele devia fazer: fechar a história. Mas ele piorou tanto umas coisas que eu só fui me tocar depois. Acho que eu tava tão hypado pro filme que eu não tinha percebido na época. Pra poder falar o quão bosta foi algumas coisas dentro de Star Wars 9. Tipo assim, eu falo algumas coisas, eu não falo, sacrificou o filme inteiro. Aí o Gus saiu. Nossa, caiu lá de novo. Mas é essa a minha opinião sobre Star Wars 9, gente. O filme, ele é bom, mas ele caga ao mesmo tempo. E é bizarro isso, tá? Só ajustar um pouco mais o áudio do jogo. Boa noite, Sarah! Sabe o que eu vou falar pra você? É que você perdeu aqui o começo da live, o primeiro minuto aqui. Por que que eu falo que você perdeu? Porque pra mim tinha aparecido no chat que você já tinha mandado boa noite, mas foi de ontem. E tinha bugado, porque essa porra dessa Twitch tá bugada. O chat tá bugado. Agora boa noite, agora oficialmente muito boa noite, Sarah. Porque eu buguei todo na hora de falar, eu falei, mas como que apareceu boa noite antes de eu ter começado a transmitir, sabe? Aí eu falei assim, mano, eu acho que tá doido, mas eu não sei se tá certo ou não. Mas agora, oficialmente, boa noite. Aí, ó. Está corrigido agora o meu erro do MHF no começo da live. Agora podemos falar boa noite pra pessoa certa. Se bloqueio... Mano, bloqueio criativo é um bagulho que eu enfrento muito. Porque, tipo assim, hoje, na real mesmo, eu não queria trazer esse jogo, mas eu fiz uma promessa de que ia ser uma semana inteira de Pokémon Arceus pra gente ver até quando a gente pode adiantar no jogo, ao vivo. Por que que eu tô falando nessa fita? Porque eu quero assistir o segundo episódio do reality da Budweiser, o Tamo Junto, que sobe junto, perdão, Tut. Que eu ia assistir hoje, mas eu vou assistir amanhã. Se meu corpo não tiver fudido, assim, qualquer coisa que eu tô pensando em fazer. Assistir o de bagulho e já encaminhar no jogo, mas aí quebra na hora de exportar pro YouTube. Não sei o que eu vou fazer ainda, mas nós vamos fazer alguma coisa.
Eu não faço ideia. Eu só sei que eu tô quebrado. Quebradaço das ideias. Mas é isso. Eu tô bloqueio criativo hoje, pra mim, tá insano, mano. Não hoje, né? Desde que esse jogo lançou, assim, eu quero jogar muito ele, mas ao mesmo tempo eu não sei o que eu tô fazendo da minha vida. Não sei mais as minhas ideias. Eita. Aí. Bom, bora. Frogunk. Gonastri. Right on Ursaluna. Tá, esse aqui é uma missão que a gente pode fazer hoje. Eu sei pra onde eu posso ir agora com a minha narrativa, justamente com o one shot que publiquei. Mas tô pensando em como colocar no papel. Eu preciso terminar de ler seu conto. Eu sempre falo isso e não vou esquecer. Inclusive, tipo, é a aba que está do lado. Olha, eu vou falar pra você. Sabe uma coisa que eu faço quando eu preciso escrever? Eu escrevo texto de vez em quando, tá? Geralmente eu transformo tudo em thread no Twitter depois que eu sou idiota. Mas enfim, o que eu falaria pra você? Escreve tópicos, tipo, do que você quer mandar no papel. Tipo assim, é uma coisa que você pode fazer que eu falo que é o que eu faço pra mim. O que eu faço? Eu pego e escrevo tópicos em papel, ou bloco de notas, enfim, e vou escrevendo vários tópicos. Se esses tópicos formarem frases, melhor ainda. Porque da frase vira um parágrafo depois, eu só vou completando. Porque eu escrevo muito verso. Escrevo versinhos. Sim, eu sou o último trovador de 2020, mentira. Mas eu escrevo alguns versos ainda. Alexa, abrir Silk. Antes que eu me esqueça também de fazer isso. Que pariu, eu não... Mano, cada dia mais bugado essa porra. Mas enfim. E aí, esses... das frases, tudo, eu começo a escrever o texto a partir dos tópicos. É tipo meio que eu aprendi isso com o Enem. Não sei porquê, mas é isso. Eu vou meter essa, porque dá pra fazer essas duas. E eu já também vou fazer a da Rosélia. Já meter três quests de uma vez. E agora também pegar as outras aqui. Mas também vou aumentar um pouco, meu. 8K, mano. Filha da puta, eu não acredito. Não tá certo. Porra, eu tava achando que era muita coisa. Falei, uai. Não, era muito pouca coisa mesmo. Aí eu tenho que passar lá na... Mano. Beleza. Com isso feito, vamos pegar side quests que a gente vai ter aqui no Hub World e bora pra frente. Nossa senhora. Ai, que filha da puta, eu que mato os alfa e o cara que faz o doce. Ah, manjei. Vamos lá, então. Vamos pegar uma missão aqui. Pop Pods. Que ideia, mano. Vamos ver. Ah, esse aqui é o meu bibarel, pelo amor de Deus, né? Vamos ver. Suave. Suave das ideias. Toma o Beezle.
Weasel capturou. Ele fica com tela escura, tá ligado? Isso é um bagulho que eu acho desnecessário. Olha! Eu ainda vou querer Apricorn. Porque, mano, Apricorn é muito importante, mano. E agora cada vez mais. Porque nós estamos precisando muito de Pokébola. E é isso. Elegant Tail that curls like a spring? Às vezes eu tenho essa porra já, eu não sei, vamos ver. Não. Tail. Ainda a gente não vai ter esse. Vamos terminar essa aí de primeira. É Glemial. Eu tava imaginando, mano, pela cauda curva. Tá na noia, velho. Vamos lá então. Olha como que tá ficando pronta a parada, mano. Que da hora. Conforme os dias vão passando. Olha só! Que da hora, mano! A gente tá vendo uma construção muito grande. Nossa, esse modelão que ficou do... Mas que beleza! Deixa eu ver se vai... Não, não vai. Me dá um minutinho. Quando eu conecto no computador, ele já tá achando que eu tô querendo conectar ele no computador, mano. Pera aí. Salve, Davizu. Pera aí. Vamos, controle. Pera aí. Problemas técnicos, pessoal. Problemas técnicos. Vamos, porra. Mano, tô quase desligando e ligando essa porra. Mas é porque eu caguei, né? O bagulho. Vamos ver. Tá. Agora foi. Tá, beleza. Quero ver como que eu tô com o Eevee. O Eevee tá level 30, mano. Brabo, eu preciso saber. Olha que da hora, gente. O bagulho tá construindo bonitão, velho. Olha os bidufinhos. Então tá, pra agora a gente vai meter o quê? Unfinished Task First. A gente vai. Não sei onde eu vou arranjar esse pop pod, mas vai dar um jeito. A gente vai pra Crimson Mirrorlands e a gente vai pegar algumas coisas lá. Deixa eu ver. Isso aqui é uma outra coisa que eu não vou conseguir agora. Windswept Run. Go to Waka. Pera aí, deixa eu ver esse Mysterious Will of the Wisps. Eu jogo joguinhos pelo cenário. Bicho, eu vou falar pra você.
Eu tô começando a curtir muito essa de jogar pelo cenário, porque eu tô adorando o cenário de Pokémon. The Mystery. Oh. The Arceus. Vamos ver. Só quero saber qual Pokémon é, tá ligado? Que dependendo do horário é só. Entendi. Entendi onde é o bagulho. Então é um em cada canto, chat. Para nós fazer as missões, vamos pegar. Então aqui. Só deixar umas coisas aqui. Pá. Está passando aí na sua rua? Ia lá. Oh, um cowboy! Cowboy bravo. Uma pedra que tem o poder da criação. Isso aí pode ser o rolê do Arceus mesmo, mano. Que tipo, cada. Não sei se vocês repararam, mas cada boss, seja ele mini boss ou big boss, ele te entrega uma placa. Essas placas, no final, eu tenho certeza que são pro Arceus. Porque acontece? O Arceus, ele é do tipo normal quando você encontra ele. Acho que é normal fada. E o que acontece? O Arceus, ele consegue trocar de atributo. E toda troca de atributo do Arceus. Ah, bravo. E cada atributo do Arceus é muito louco, tá? Cada mudança de atributo dele é pesa é tipo assim. É através das placas e a gente vai ver. A gente vai aqui pra. Uai. Ah, entendi. A gente tem que vir pra cá. É isso, né? A gente vai pra Mirlands. E agora a Ursalina vai. Não é Ursalina? Esqueci o nome. Acho que é Ursalina mesmo, né? Vai mandar pra nós a posição. Sim. E a gente também já precisa fazer outras coisas aqui. Ainda me lembro. Mano, como eu queria botar uma música que eu tô com bugarins na cabeça, peraí. Vamos capturar o nosso primeiro parceirinho. Tá, tem um request aqui, mas eu preciso saber onde que ela tá. Mano, tá passando o carro do Chus aqui na frente, velho. É muita sacanagem comigo.
Caralho, desde quando tem um Psyduck Alpha aqui? Pegar dois de granulado. Seria bom, viu, da visão. Vou mentir pro C não, viu, velho. Ainda me lembro corpos que não pulsi. E eu só te quero pra si. Ah, o Psyduck Alpha não quer mexer o saco aqui não, né? Vamos ver. O pior é que, mano, faz tempão que eu não como um churros, viu, velho? A história de... Vamos ver. A história de... Opa! Pede o de meta. Não, é que eu não posso ficar comendo churros, mano. A grande real é essa. Ah, mano, não. Não tô vendo isso com um tanque ali. Alpha querendo me encher o saco. Ah, te fuder, meu irmão. Chato da porra. Vamos lá onde eu tava. Aí, achamos, mas não era o que a gente precisava agora. Caralho. Tá, a gente precisa. Ver se tem alguma posição, tipo assim, eu tenho umas anotações que eu faço o jogo quando eu tô em off, mano. Deixa eu ver, porque eu tinha anotado um bagulho quando eu saí da live ontem. E é melhor a gente começar pelo... por aqui de novo. Vamos lá, então. Ah, peraí que... Vamos lá que eu sei que a gente consegue pular pra cá. Será que tem aqui?
17. Lembrando que a gente tem a missão do da Rosélia pra fazer. E é sempre bom a gente poder pegar todas as Budil e... Oh! Caralho, que raiva! Fica batendo nos outros. Tá achando que Pokébola nasce em árvore, velho. Do mapa não está? Não, tá certo. Acho que é pra cá mesmo. Opa! Peraí, tá azul. Ah, era isso que eu queria. Uai, achamos um tesouro ainda. Ah, um verso antigo. Não, não quero ler agora. A mina perdida aqui. A mina perdidaça, fei. Tá. Aproveitando que a gente tá aqui. A gente tem a missão da Rosélia também pra fazer, né? É, Gone Astray, beleza. Esse aqui já tá morto. To Bloom or not to Bloom. A Beautiful Rose. Eu tenho que completar a Rosélia pra passar pra mina lá. É... Tá, aqui eu tomei no rabo. Olha o Bibarel brincando, que bonitinho. Ele quer brincar. Tem alguma coisa pra dar pra ele brincar, mano? Coisa que eu posso tacar pro Bidoof pra brincar com ele, mas eu não queria bater nele, eu só queria brincar. Porra, chatão, hein? Chatão do jogo não poder brincar com o Bidoof. Sim. Eu ainda desejo corpos que não o teu. Olha o Patirizo Alpha ali. Vamos tancar ele. Tá. É, então.
que a gente vai ter pra hoje é o Drip Fin, né? Pokémon sofreu. Mano, essa história do Zóio Vermelho é muito. Como fala? É um bagulho muito. Como que é o nome, mano? É. Creepypasta. Fugiu o nome total, mano. Quem aí lia Medo B? Aí tá puto. Vai pra Tirizo. Agora é a hora da gente meter o quê? Uma Great Ball e bala. Brabo! Tá porra! Pegamos o Patilizo Alfa, foda-se. Tá. Eu achava que eu precisaria menos disso, mas é isso, né? A gente tem que pegar a Roselle agora. Primeira Creepypasta. Nossa, sim! Sim, Sarah! Você lembrou. Nossa, mano! Total! É. Creepypasta Lost Silver ou da. Qual é o nome? Da. Me ajuda, gente. Vocês sabem. Lavender Town, tá ligado? Que as crianças morriam por causa do choro. Nossa, aquilo ali me fudeu por muitos anos. Lavender Town que matava as crianças, nossa. Eu acho que se minha mãe tivesse visto eu com aquilo, tá ligado? Lendo aquilo, ela nunca teria me deixado jogar Pokémon quando era mais novo. Eu tô falando bem sério, tá ligado? Nossa, eu cagava muito, muito mesmo. Era um bagulho bizarrão. É Barry, né? Dato Barry, merda. Ah, não, da onde? Olha um peixe me mandando um Water Pulse, velho.
Vamos pegar esse fantasminha, filha da puta, aqui então. Eu vou falar pra você. Agora que eu vi. Oi, oi, Sté, caralho. Porra, esse jogo tá uma delícia, mano. Tá dando saudade da época do game. Mano, é o Pokémon dos sonhos, manja. Agora que eu vi, Sté, seja muito bem-vindo. Ah, vai tomar no cu. Creepypasta foi parte da minha... Mano, eu me perdia de... Medo B, mano. Medo B é uma desgraça que fode com toda criança, velho. Pronto. Meu foco aqui é pegar a Rosélia. Calma aí. Brabo. Spawnou outra Rosélia lá. Vamos lá, vamos atrás dela. Cara, e eu vou falar uma coisa. Esse jogo só não vai ser jogo do ano, porque vai vir Kirby. E Kirby é, sim, o jogo da década, o jogo da história, porque é Kirby, mano. E eis aqui uma confissão. Jeff the Killer foi uma influência no meu caráter emo, igual Mirai Nikki e... Ah, Elden Ring. Ah, Sté, não me desaporra aqueles cuzão. Não, eu tô zoando, mano. Mano, Elden Ring, se lançar, tá ótimo, tá ligado? Porque eu não aguento mais ver a história de Elden Ring cancelado de novo. É. Postponed, velho. E, tipo, vários amigos meus já comprou pré-venda, tá ligado? Só que esse jogo tá virando... Qual que é o nome? Tá virando Cyberpunk 2.0. Oh, Hunter. Mexe. Ah. É isso. Cala a boca. Mas certeza. Então, o Pokémon eu tô comprando tudo um dia antes. Quer dizer, o Pokémon. O Kirby eu vou comprar antes, mano, porque eu tô muito ansioso pra esse jogo. Vocês não têm noção, gente. Eu tô muito ansioso pra Kirby. Deixa eu ver como que tá o Patirizo. Uai. Cheguei. Sarve. Pô, você caiu? O que aconteceu que você sumiu do nada, Fê? Pô, reiniciei o PC, aí, tipo, fechei tudo e não funcionava nada. Aí eu fiquei puto da vida, pô. O Valorant não tá dando calma, não sei porquê. Eu não consigo escutar e não consigo falar. Brabo? Aí eu falei, ah, tomando cu, pelo menos ainda ganhou. É, você tá a história da minha vida jogando Valorant, tá ligado? É, eu tô vendo ouro 2 já. É, essa é a sua vantagem, que no meu caso eu nunca saí do bronze. É a sua vantagem. Você tem um ponto. Vou jogar Pokémon. Vou jogar Pokémon com você, vou entrar aqui daqui a pouco. Brabo. Vou pegar um rango lá que tô com fome. Por favor, né? Janta. Sabe porque eu não tô com a esposa em casa? Ah, tá dando aula? Uhum. Ai. Nossa, o Eevee quer evoluir, eu não vou evoluir nem fudendo. Dependendo que você for evoluir ele, se for de dia, acho que ele vira... É de noite. Vira Espeon? De noite, ele vira Espeon. Ah, não, eu quero... Não sei o que eu quero. Eu tava vendo a GDQ, Games Done Quick, descobri que a música mais da hora do Super Smash é um dos jogos do Kirby. Qual qual das músicas do Smash, Té? Porque sim, mano, tem uma música do Smash, as músicas do Kirby, na verdade, todas que o Masahiro... Não foi, puta, esqueci o nome do compositor. Não é o Sakurai, ele só fez o design dos jogos mesmo, ele não chegou a fazer. Tô procurando no YouTube, manda pra nós. Vai, vem aqui, filha da putinha, vem, vem, corno, quero ver, vem me dar um susto, vem. Assusta o pai. Eita, cuzão! Sai daqui!
É, o Umbreon é de noite. Mas então, eu queria Sylveon, mano. Não, Sylveon. Qual que é o... É Sylveon ou Espeon? Eu vou ter que digitar agora de novo, porque eu não lembro. Evolução do Eevee. Evolução... Não, é... Eevee... Por que que é Evolutions? Cara, como eu odeio... Eu quero Sylveon, é. Porque Sylveon é OP pra cacete, mano. O... É isso mesmo, eu quero Sylveon. Eu não quero Flareon, nem Vaporeon, Jolteon, Flareon. Não quero Espeon, nem Umbreon. Nem Glaceon, nem Leafeon. Eu quero Sylveon. E na moral mesmo, o que eu tinha pra dizer é... Eu acho uma das evoluções mais lindas do Eevee, Espeon e Umbreon, mano. Tipo, sem zoeira. O... A Umbreon... Tipo assim... Primeiro, né, mano? Se você olha... Nossa. Se você olha, tipo... os vou pegar mais Eevee... Calma. Ah, não. Quem? Ah, vai se fuder, irmão. Toma. Ô, porra. É você que eu quero. Você atrai muito fantasma pra você. Por que no Los Dos? Então, mano. É, eu vou pegar mais e... Deixa eu só ver qual música que é. Porque eu tô achando que é a música do Halberd. O Halberd, né? Vamos lá. Nossa, sim! Gourmet, é, Gourmet Race do 64. Sim, sim, sim. Eu tô ligado até, tô ligado. Já, eu consigo colocar... Essa música eu consigo colocar na live, mano. Já coloco. Nossa, é muito da braba, mano. Muito, muito boa. Mano, eu atraio muito Pokémon Fantasma. É bizarro. Ah, não. Sai, sai. Olha o Space Time Distortion ali. Cara, a minha estética emo, ela ajuda a ter muito fantasma sim. Porque eu sou trevoso, eu gosto das trevas. Mentira, gente, eu sou emo da luz. E aí, parça, suave? Toma. Já, eu entrei em uma e peguei, tipo, muita coisa. É... Ursa Ring, um Sneasel, ah, você acha mesmo que você vai tirar comigo? Sai da minha frente. Mano, o meu Staravia, ele é sinceramente muito, muito irritado, velho. Mano. Eu vou ser bem sincero quanto a essas Space Time Distortion. Eu também não sabia o que esperar isso e tomei... Tipo, eu tava com o Wyvern. E o que, que eu fiz? Eu peguei totalmente, dei meia volta e falei, véi, tô indo. Vou atrás dessa desgraça. É... E comecei a dar a volta. Nossa, que bug. E comecei a dar a volta na Space Time. Aí, tipo, os bichos saíram correndo atrás de mim. Aí nessa que os bichos saíram correndo atrás de mim, o que, que eu fiz? Meti um louco. Eu peguei? Eu vou, tô olhando o retorno da live pra ver que item que eu peguei que eu não vi. Ah, peguei bastante coisa. Então, e aí nessa... É, eu comecei, aí tipo, o que eu fiz? A minha estratégia nessas Space Time Distortions foi: eu entro e vou pegando o Pokémon dando minha volta, mano. Ah, mano, que trouxa que tá vindo atrás de mim, velho. Fiz nada pra vocês, gente. Nada, nada, nada. Me deixa. Bonitinho. Ah,
bicho chato. Deixa eu ver o que eu tenho que reportar, professor. Eu quero saber se eu já terminei a Rosélia. Ah, mentira, que faltou um pra dar 20. É, eu peguei muito Badil e Rosélia. Se eu não terminar essa desgraça, peguei um Pokémon Alpha. Mano, por um a gente não fez 10k de dinheiro, velho. Haunter level 5, Gastly tamo acabando, Croagunk level 5, Budil tamo acabando, Rosélia level 9. Ah! Vamos atrás, vamos ter, a gente tem que terminar a Rosélia. É... Patirizo completamos, brabo. Mano, a gente tá com Patirizo alva, velho. Eu vou sair pra jogar também. Beijo, Té. Saudades, meu lindo. Te amo, mano. Ih, brabo. Vamos lá, Peppa Berry. Tá. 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 Beleza. Essas Heart Green aqui, Raspberry, não preciso também. Medicinal Leak, preciso pegar mais, mano. Vamos lá. Mano, a Rosélia faltou tão pouquinho, chat, pra gente acabar com a última missãozinha, velho. A última missãozinha dessa desgraçada. Eu ainda desejo corpos que não o sejam. Mano, por favor, se alguém do Bulgarin estiver ouvindo essa live, que eu sei que é quase impossível, por favor, gente, me manda um trecho dessa música ao vivo, que eu não aguento mais ouvir ela só no Cultura Livre. Eu tô com muito foi mal na cabeça. Gente, escutem Bulgarins foi mal. A música é boa mesmo. Ah, eu tô afim de pegar depois esse alfa, mano. Ó, os Ted Ursa. Combi aqui. Deu bom. Ainda desejo corpos que não os seus. Como que eu faço... É... Silver... Arceus... Eu quero fazer um Sylveon. How to evolve Eevee into Sylveon? Vamos lá, eu quero o Sylveon. Ah, o Eevee precisa ter um ataque do tipo fada. Brabo? Então, vamos lá então, chat. Vamos lá. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Now say it, say it, say it. Brabo! Coisa mais linda! Caralho, Play Rough é... Play Rough é chatão! Mas ele substitui total aqui. Então a gente tem agora... E a Ponyta que a gente vai transformar ela em Rapidash. Rapidash Shine ainda, mano.
Mano, agora que eu vi, o Drible Fim tem muita vida, né, velho? Quero ver o Sylveon. Gente, Sylveon é lindíssimo, né? Pokémon? Coisa mais majestosa, mano. Ubif. Ah, esse aqui eu já tenho. Haltz, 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 Haltz. Eu acho que eu vou meter. Eu vou trigar em combate. Mano, minha punita é bonita. Ela é bonita e é bonita. Pegamos o Halt. Eu só achei Halt aqui até agora, mano. Precisamos daquela Rosélia, filha da mãe, mano. Vou pegar aqui desse jeito pra ela nunca mais me errar, mano. Porói. Eita porra! O bandido! Corno! Eu não quero te machucar! Tipo assim, eu tenho um charm que me protege de ataque direto de Pokémon. E eu tenho que pagar por ele de novo agora. Receba, Xepa, exatamente. Você trata os Pokémon com amor e carinho pra eles te acharem que é Vapo. Vapo do Vapo do Vapo. Mano, o sistema de câmera aqui de foco é igualzinho o do Kingdom Hearts, velho. Tipo assim, eu tô falando que o Arceus se inspirou muito em Kingdom Hearts, muito mesmo. Porque, velho, até os erros de câmera é igual. E tipo assim, eu não posso falar que é cópia de Zelda, porque Zelda não tem alguns erros de câmera que tem aqui. Zelda tem cheio de erro de câmera, mas não os muito específicos do que tem aqui no Legends Arceus, mano. Que, curiosamente, esses específicos, sim, tem no Kingdom Hearts. Mano, melhor ainda dizer, Kingdom Hearts 2, ou os remixes também entram nessa. E o 358/2, que é o do DS. Tipo, realzão é que eu tô falando pra vocês, mano. Tem uns erros fodidos, assim, que de câmera, que é bizarro em 2022, mano. Ou 2021, no caso. Tipo, o jogo terminou ano passado. Ainda desejo corpos que não usei. Eu só te peço assim. Pokémon, temos que pegar seu sim. Matá-los eu tentarei, Pokémon. Juntos teremos que o mundo me derreter. Pokémon. O Gu tá jogando. O Gu daqui a pouco vai entrar aqui no Discord também, viu, Bruninho? Se quiser, mano, ele vai estar jogando com nós aqui. Mas o Bituf quer brincar, mano.
Caralho! Eu não... Por que, que o jogo é muito cuzão de não deixar eu brincar com o Bidoof, mano? Muito cuzão. Cuzão é você. Obrigado pela parte que me toca. Mano, eu quero... Não é essa parte que eu queria tocar em você. Ai, meu Deus do céu. Eu queria tocar na parte do Bidoof ali, que eu possa acariciar ele. Mentira! Ah não, deixa eu pegar um... Ah, eu tô sem um Bidoof aqui, vou tacar o Sylveon. Não, não quero... Não, não quero batalha! Não, não com Pokémon selvagem, se interage com Pokémon mais antigo. É que tá atrasado a live, né? É. Porque o Bidoof queria brincar, mano. Obviamente que ele queria brincar. Ele tá correndo atrás de mim igual doido. É, não. Pode até ser, mas... Com selvagem não acontece. Ser selvagens à procura de lei, bicho. Complicado. Piadoca de música, pessoal. Olha que piadoca. Começou piadeiro. Fusão total. Não dá. Irritei o corno. Irritei o corno que tá puto. Irritei o corno que tá puto. Sai daqui. Sabia não, posso tentar depois. Só terminar aqui. Quem não vira Greninja? É, assim. Faz sentido, né? Ele não virar o Greninja, mas tudo bem. Eu achava que ele virava. Ah, mano, que poké trouxa tá atrás de mim, na moral. Nossa, posso falar uma coisa que vai deixar você... Você sabe que eu sou uma pessoa que não limita palavrão? Ah, eu... Essa live não é minha. Tem um ponto. Mas vai deixar você de pau duro? Ah, gosto. É... Ter um Pokémon... Que é tipo um divino, que você pega alfa, você captura ele lutando contra os oceanos. Divino que você luta contra, tipo, e eu amo. Ele não é divino, mas ele é considerado como se fosse divino na história de Hisui. Um Hisui? É, tipo assim, ó, divino... Puta Empoleon! Ele é lendário, lendário, não é divino. Empoleon. Ai meu... Nossa, eu vou ficar de pau duro. Eu vou muito ficar de pau duro, gente, sim. Sim, é isso que vocês ouviram. Eu pau dureço com Pokémon. Não gostou, me processa. Caralho. Caralho, aí você foi longe, tá? Mano, mas é muito top, velho. Difícil pegar ele. O Bruninho. Nossa, tá o Bruninho tá aí, só que o cuzão quer entrar aqui, né? Você disse que lá, bro. Nossa, mano, Empoleon é um bagulho pica do pica. Aê, acabamos uma coisa, acabamos a Rosélia. Ah, mentira, que eu não ganho ponto pra próxima. Eu preciso aumentar meu rank. Quer pegar o Magikarp Alpha? Tô jogando um The Sims. Não, não peguei o Magikarp Alpha. Quer pegar? Ah, onde? É no outro mapa. No... Que eu não entrei ainda? Uh-uh. No primeiro? É, no primeiro. É, eu tenho que passar lá. De qualquer forma. Ah, tá. Só pensei no rolo The Sims, Bruno. Ô, oh, louco, Bruninho. Te colocou na chincha, mano. Eu tô falando The Sims 1 ainda, hein?
Eu quase cuspi, tá? Eu não vi o que tava tomando. Água. Nossa, Dusku, mano. Vai dar um migué aqui no escuro. Não ouvi. Não ouvi, tá baixo. Pior que tá baixo mesmo. Vou até ficar aqui. Eu vou até aumentar o Discord, peraí. Eu falei que se eu pensei na roda de Sims. Tem o U. Peraí, gente. Eu sou só... para de travar, desgraça de placa de captura. Pronto, agora está normalizado. Bruninho, eu espero que você tenha entendido, mas que seu PC não roda nem The Sims 1, mano. Porra, não ouviu ainda? Caralho! Se no PC do Bruno, se fosse um micro-ondas, não rodava nem um prato. Nossa. Ah, agora ouvi, você. Pior que não roda. Ah, deve estar jogando no Xbox, do jeito que é. Errado não tá. Posso falar uma coisa que eu não gostei? É, a Pokédex é, tá separada por mapa, mano. Esse bagulho me irrita. Mas dá pra você pegar por número. Tipo assim, mas... Aí, tô na quinta estrela já, mano. Ó. Oh. Essas estrelas aí não valem muita coisa, assim. Ah, mano, garante. Não, não é como se fosse um ginásio, eu quero dizer. Ah, tá, não, isso eu sei, mas garante mais. Mas é bom pegar todas. Vou pensar no Charles. A mulher pediu um Kuragank. Quantos você quer? Eu que não tinha. Tô no Xbox jogando! Falei que tava no Xbox jogando? Você não tinha Krogunk, mano? Não, porque eu tinha pego um evoluído. Aí você virou Toxicron? Desculpa. Tudo bem. Eu peguei um, tinha evoluído. Aí eu. Eu tava só com o Toxicron. Falei assim, você vai querer esse? Ela falou, não, tem que ser o Krogunk. Aí eu falei assim, ah, então beleza, eu voltei, capturei um, trouxe pra ela. Inclusive, você me lembrou, eu tenho que pegar um Beazle ainda, mano. Porque eu evoluí o meu pra Floatzel. Um Pokémon que parece... ervas, o que que é? Vamos lá. Esse Pokémon, eu tenho ele, eu capturei. Vou achar aqui o nome dele pra você. Nostalgic Herbs. Tangela. Não. Das três folhas, né? Ah, não, esse eu já tenho. Esse eu já fiz. Que é o... Xistão, o que, que tem conteúdo online não vi ainda? Cara, online, por enquanto, é... a gente vai ter o sistema de achados e perdidos, que se você morre, geralmente quando você morre, mas morre de vez e você perde todas as suas coisas, é igual o Tibia, tá ligado? É... se algum outro jogador achar suas coisas, ele pode te devolver. E o jogo não tem a experiência de ser um filho da puta e pegar pra você, tipo... chegou, passou por cima, você já devolve pra outra pessoa. Isso eu acho muito da hora. É, deixa eu ver o que tem. Era isso, né? Coisa online... é, usei as três folhas pra Petlil, viu? É, não, isso eu já fiz. Mano, eu não peguei essa aí. Warnwares é só no, mapa, no novo mapa que tem esse item, tá? Mapa 3. Ah, tá. Sim, sim. É... preciso falar com o brother aqui.
Ei, brother! Nossa, nem... mano, eu tô puto com um Big Brother, viu, velho? Que edição bosta! Ah, mas não dá pra ser todas uma melhor que a outra, velho. É difícil. Mas tinha... emplacou duas edições boas, mano. A do Babu e a da Juliette, velho. Então, mas é difícil você ficar mantendo um nível tão bom quanto ou maior. Com o bando de brasileiro trouxa que nós temos. Não posso mentir. Deixa eu ver. Isso aqui nós não tem ainda. Will of the Wisps. Pra ficar emocionante, só colocar uma arma na mão do dadinho, aí já era. Caralho! Esse aqui, Catch the Mysterious Will of the Wisp. Eu lembrei que Pokémon que era e eu esqueci. Ah, o Chinchar, verdade. Uhum. O Pip não, Chinchar. Eu tô com as minhas anotações que eu peguei do Gu. Não é zoeira, tá? Sério, mano? Anotações que eu peguei do Gu, mano. É um bagulho importantíssimo pra mim. Eu sempre acho que ninguém presta atenção nas coisas que eu falo. Você tá falando pra quem, né, filho? Nós manja aqui, pô. Ué, cadê o New Request? Eu tô aqui, cadê? Ah, mano, sabe uma coisa que eu odeio? Ficar entrando na casa das pessoas. Eu me sinto muito incomodado, velho. Mano, eu não vou falar nada aqui do Bidoof. Eu entrei em todas as casas. Todas. Ah, pra achar o Bidoof no canto. Bidoof do capeta. Mano, Bidoof, depois desse jogo, é pra mim o Pokémon mais fofo que existe, velho. Foda-se. Antes era o Pupitar pra mim, mano. Agora é o... Nossa, o Pupitar. Pupitar ou Larvitar? Qual que é o menor deles? É o Larvitar. Não, é o Pupitar, Larvitar e vira o monstrão lá. O... Deixa eu ver. Piranitar. Não, é o Larvitar, Larvitar. O Larvitar, é, que é o primeiro. É. O Pupitar é uma pupa, né? Ele é um... É isso mesmo. O Larvitar, mano, é a coisa mais bonita. Era pra mim a coisa mais bonitinha, mano, que existia. Até o Bidoof, velho. Puta, Bidoof é uma graça. O Bidoof veio depois? Veio. O Larvitar não, é Jotô. É, Larvitar é Jotô. E Bidoof é Sinnoh, quarta. Mano, os caras como podiam começar a fazer Pokémon Legends Jotô, Legends. Nossa! É que, mostrar tipo, o passado dessas ilhas, velho. E tecnicamente o jogo já contou que tem cada região, já, os caras já manjam de Pokémon e tudo mais, mano. Porque, tipo, você vê os caras falando de Jotô, os caras falando de Kanto. Uhum. E de Sinnoh, Sinnoh também. A hora que você for sair daí, se você quiser pegar o Magikarp, me dá um toque. Tá. Peraí que eu... Nossa, eu consigo matar essa missão muito rápido. Qual que é essa? É, a missão que eu tô falando aqui, ah, eu preciso aí também de... já fiz na hora também. É que eu não tô com tudo aqui, eu tô com... É mesmo? Mas acho que dá pra você fazer mesmo estando no outro coisa, viu? A mim? Pegar, tá... É, você não precisa estar com o item com você. Nossa, vai tomar no cu. Você não espera, você já vai fazendo as coisas? Eu não acho, porque na minha cabeça nós é VaptVupt aqui, mano. É, mas é que... Não, não tem, não. É, tem um ponto. Você lembrou. É, eu tenho que transmitir aqui, mas você não vai ficar aparecendo no Discord, né? Como assim? Eu coloco como webcam virtual, tipo, você vai estar me escutando com um atraso, mas, quer dizer, vai estar escutando não, eu o jogo. Com a sua live, não tô com a sua live aberta. Ah, tá. Assim, o som dela, né? Eu não tive o som dela. Justo. Conversando com você, se você quiser transmitir aqui, mas aí eu vou já ver tá. No seu... Não, mas aí deixa só a página da live aberta. É. Pelo amor de Deus, gente, eu sou uma puta de visualização. Por favor, me dê visualização. Growlite novo. Ah, o Growlite é no terceiro mapa, né? Só no terceiro mapa. Até porque bravo. Posso dar um spoilerzinho? Aí, tamo aqui já? É ele que se enfrenta com um Pokémon pica, tá ligado? Ah, faz sentido, pior que faz sentido mesmo.
Falaram que é um dos Pokémon mais bonitos que tem, aí ele pica. Ah, não consigo pular na lava. Que besta. Oh, vai tomar no cu. Queria fazer um viado assado aqui. Meu Deus. É, quando você pula com o Aedir na lava, você faz um viado assado. Eu não sei o que dizer sobre. É... Mano, não apareceu a missão aqui. Ah, não, apareceu sim. Hopoberry e Raspberry. Deu certo sem sentar a coisa na... Não. Oxe, eu só tava com tudo, que sorte, então. Ah, eu tenho tudo aqui. Eu nunca ando com tudo isso de item, por isso que eu, tava, que eu achei que dava dando certo. Nossa, a Busmourão, como que é o nome disso? É... General Mourão? É, pensei nisso depois que falei. Abamasnow. General Mourão. Parecido. Ah, looks Ray. Tá, mano, pega os itens, o que sobrar nós leva. Vai, interajam. Não, você tem que jogar um no outro. Puxa de volta. Aí joga nela. Ela fica de frente. Ai, meu Deus, brilhou os dois. Você pode jogar todos, eles vão se interagir. Nossa. O Luxray é bizarrão e esse não é alfa, tá? Ah, ainda não. Esse não é alfa? Não. O que eu ia falar com você, eu sei como pegar o Heracross alfa, velho. Mano, o Drifblim é um Pokémon muito bizarro, né, mano? Ele é um balão. É, a única coisa que ele faz sentido pra mim é que ele é do tipo fantasma. Então na minha cabeça, assim, pô, é um fantasma que possui um balão. Aí, beleza. Eu não sei como reagir depois dessa afirmação. Porque eu não. Eu não gosto de Pokémon que é tipo, é um bicho que é, e é baseado em nada. É um lixo. Tem um ponto muito forte agora, tá, Lu? Tipo, quando eu pego. Quando eu vejo Pokémon que não tem formato e ele é um tipo que é. Não faz sentido ele não ter formato, eu não fico tão puto. Por exemplo, um Pokémon Fada. Fada pode ser qualquer coisa. Um Pokémon Fantasma. O Eevee é muito bonitinho, mano. Nossa, o Eevee é muito fofo, velho. Vai, Gyarados, level 57. Caralho. Você pega e leva 55. Aí dá hidropump nesse Raidon, vai. Nossa senhora, você não deu nem segundos, né, pro bicho ficar vivo. Ele escapou. Ah, mas pegou qual, Gyarados? Ou você evoluiu? Eu peguei o Carp. Mas dá pra pegar aquele Gyarados que tá voando sim, viu? Imagino. Pokébola azul. Ah, azul clara? É. Ou! Será que é uma Pokébola azul clara errada, mano? Ela voou muito longe, velho. É, então, por isso que dá pra pegar com Pokébola azul. Eu vi um vídeo no Twitter. No Twitter? Twitter. Ou, recomendação de vídeo pra todo mundo assistir, mano. A Anitta no Jimmy Fallon. Nossa, ela foi lá. Aperta X, X, tu guarda tudo uma vez. Nossa, sério que era isso? Tem que ensinar tudo, velho. Pelo amor de Deus. Você fudeu, você também, antes que eu me esqueça. Ai, caralho. Desculpa. Ah, mas enfim, assistam a Anitta no Jimmy Fallon. Mano, ela simplesmente quebra ele. Ela quebra.
Porque, tipo assim, a primeira coisa que ela fala. Ela fala que um dos namorados dela vai jogar o Super Bowl, né? Ela fala assim, ah, eu tô em vários lugares, eu preciso de vários homens, eu quero outra opção. Aí o Jimmy Fallon fica assim, tipo. Ele tá literalmente com a cara, eu realmente não sei o que eu respondo pra essa mulher agora. Ela fala assim, se você quiser apostar tudo no time dele, aposta. Sabia que eu sou diretora de um banco no Brasil, né? Mano, ele só. Ele só quebra, Gu. Ele simplesmente não sabe como reagir. Isso porque o Porchat ficou com ela. Porchat ficou com ela? Ela namorou o Porchat um tempo, antes da fama. Doideira, né? Tanto é que quando ela vai na entrevista com o Porchat, ela zoa isso. Ela fala, nossa, isso que a gente namorou um tempo, e não sei o quê. Aí ela até zoa, ela fala assim, eu não sei como que você gostava daquilo, que meu nariz era feio, que pipi, popopó, porque ela tinha feito cirurgia, ela fez plástica com o nariz depois que foi. É, essa Tisto, parte. Faz o seguinte, você quer pegar uma de carpa? Não, eu vou pegar o Tinchar primeiro. Ah, tá. Caralho, eu achei que era do jogo, era você rotando. É só um Pokémon. Esse é o caralho? Ah, não, mano. Sai daqui, bicho chato da porra. Muito bom. Você joga bola, a Pokébola totalmente aleatória e entra na batalha. Eu agradeço por isso, mano. Não vou mentir. É porque você combina e vejo no FPS do Valorant, né? Pô, se fuder até, irmão. Porque você sabe que eu mirei no jogo. Tá ligado aquele youtuber, o Lee Ganger, né? Tô ligado, peraí que agora a gente vai trigar a animação do jogo. Ai, que bonitinho o Chinchar ali, mano, coçando o cu na árvore. Ele tá bulinando a árvore. Quase matei engasgado. Mano, eu vou meter uma heavy ball nele, foda-se. Mano, eu percebo que esse jogo, ele poderia muito funcionar com ultra wide, velho. Eu olho pro meu monitor e eu vejo o quanto perdido que fica. E sabe, não teria problema algum. Uhum. E agora, onde que vai começar a spawnar a Chinchar? Ou é só aqui? Não vi onde spawna, viu? Eu não tô falando que não tem, mas eu não achei. Pode ser que nessa ilha que eu tô, eu pode spamar, porque eu já peguei já... Porque eu tô perto do vulcão. Ah, eu sei onde você tá. Ensinou. Não, eu digo, tipo, no futuro eu sei onde você tá. Ah, tá. Entendi. Eu não conheço o mapa de Sinnoh. Nunca joguei Sinnoh. Tá. Bom. Eu só joguei, ó, o Pokémon mais recente que eu joguei. Foi assim, ó. Eu joguei os primeiros. Depois eu joguei o Pokémon Cristal. Aham. Aí depois foi o FireRed. Não, no meu caso, eu joguei da primeira à quarta inteira. Só que eu parei na quarta, tá ligado? Depois eu só voltei com o Let's Go Pikachu. Eu comecei a jogar quinta, normalmente eu joguei um pouco do Black White 1, mano. Depois eu parei. Não me apeteceu aquele jogo, não. É. Mano, peraí que aí você chegou. Pô, oh, vai lá, eu vou pegar o bagulho aqui. Jesus humilha Satanás. Oh, mais. Oh, é. Humilha Satanás. Jesus humilha Satanás. Oh, mais. Oh, é. Humilha Satanás. Jesus humilha Satanás. Oh, mãe. Ou é?
Jesus humilha Satanás. Devolver, é um. Ah, tinha um Harkand, mano. Cadê a outra? Ah, a Crimson é na outra. Na base da insistência, mano. Ah, eu não tinha informado da outra ainda. Kroagank, estamos no 9 já. Vamos retornar para a vila. Bom, a gente pegou o Chinchar. E é isso. Ah, o moleque ficou com medo. Então agora a gente fez quais missões, mano? Bom, vamos ter que ir pro lugar novo, né? Ah, eu podia ter pego o Bizel, né? Não. Nossa, não. É um Pokémon que eu não aguento mais ver nesse jogo, é o Bizel, velho.
Vamos para o terceiro mapa, Beachside Camp. Eu acho que é o terceiro, né? Eu acho que a gente entrou no mapa errado. Cobalt Coastlands. Não, acho que é esse mesmo que nós tínhamos aqui. E? É, ainda não liberamos outro mapa, não. Deixar marcado aqui. Vamos ver o que a princesa nos aguarda. Ei, caralho. Ah, tá caponita logo de primeira. Não, Samurote, então fechou. Weave, mano. Ele vai, é, beleza. Brabo, meu samurote, velho. Eu acho que ele está com um crochê nessa menina. Entendi. Veio Stone, que legal! Lemial. Nossa, mano. Se eu não tivesse que fazer por causa de missão essa porra desse Glamial, velho. Como eu não suporto esse bicho, mano. Vocês não estão me entendendo. Nossa, só vou deixar número redondo, né? Ali tem um Wisp.
gente chama atenção, mas a gente não faz nada agora. Brabo! Pegar um Murkrow ali. Eu ganhei 3 Feather Balls, né? Eu já tinha, mas é isso aí. O Lemel não viu a gente. Fio, nice. Ah, é dessas porra que eu preciso pra terminar uma missão, mano. Scroopy, como eu gosto de chamar ele, Scrotupi. Tem alfa. Ah, tá. Tem que ser. Olá. Boa noite, só tristeza, Xixin. O Horizon Zero Dawn no PC é muito ruim. Eu já botei 23 horas no game até chegar na cidade que tá tudo bugado as texturas. Caralho, Henrique, como assim, mano? Tipo assim, eu não vou nem perguntar do PC, porque eu sei que seu PC não é ruim, não. Mas, tipo assim, o jogo tá falhadão mesmo? Tá, tipo, tristão de jogar? Caralho, mano. Postei no Twitter, depois vê lá. Puta que pariu, eu vou ter que ver isso. Nossa senhora, mano. Vai, Sony, compra. Compra Band mesmo, compra. Não, vamos comprar a Band, porque o negócio vai ficar bonito. Vai ser coisas diferenciadas. Pior que RuneScape. O RuneScape era da hora, né, mano? Saudades. Ah, o Sanha.
Mas, tipo assim, além das texturas, o jogo ainda tá zoado ou tá, tipo, safe? Tipo, entre aspas, fluido e tal. Porque, tipo assim, era só o que faltava, tá ligado? Além da, do jogo tá com textura zoada... Tem umas gramas muito altas no jogo, umas gramas muito baixas. Roda bem nos FPS. Mas cai às vezes na cidade também, que mostra. A gente não tá falando de um jogo barato ainda por cima, né, mano? Não, oh, Starly, eu não quero saber de você, nem de você, Staravia. Eita porra, olha o Aurus ali. Ah, sai, Staravia. Ninguém... Quem quer tretar com você? Você é só um pouco chato. Peguei no pica-pau. Barato. Mano, ao menos, né? Porque puta que pariu. Era só o que faltava, tá ligado? Pagar caro num jogo. Nossa, o Glemial level 30? Era só o que faltava, tá ligado? Pra você. Paguei caro no jogo. Pra ele ainda não colaborar. Ai, ali tem Beezel. Nossa, rezar pra ter um Beezel grande aqui. Ali é um Floatzel, provavelmente Floatzel Alpha ou não. Vou fazer uma coisa já antes que eu esqueça. Mas tipo, chateado, já dropei o jogo por menos, muito menos. Queria saber onde está a Master Peça. Isso que é foda. Ah, irmãozinho, sério mesmo? Você quer tirar comigo? Não vou nem tretar com você, o Beezel. Eu só quero saber se você... Eu só tenho que capturar Beezel pra saber se é um Beezel grande ou não, pra terminar uma missão. Deixa eu falar, o Arceus aí tá... Eita porra, e eu tenho fortes críticas ao Arceus, tá? Tipo, a minha crítica ao Arceus, eu vou ser bem sincero. É só que, tipo assim, daria pra ter trabalhado melhor o jogo, algumas coisas, se tivesse menos tempo de... Tipo, mais tempo, tá ligado? Ah, é assim mesmo, mano? Eu vou usar... O ataque não é bosta. Quiver, cuzão do caralho. Tem que pensar bem, Henrique. Pelo menos o Arceus não te abandona. Ah, mentira. Eu taquei a Pokébola errada. Eu achei que tava com uma Pokébola.
Mano, eu já, lá, já lancei aqui o Light Specimens. É Light ou Large? Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso replay ao vivo. Ah, é Large, mano. É o famoso teste de mercado da Game Freak. Sim! Concordo com você nessa, não vou mentir. É. E. Só que, mano, essa mecânica que eles estão testando já é, velho. Já fui comprado, perdi tudo e vou jogar no Vasco. Muito boa, mano. Muito, muito boa. Olha isso, tipo, a liberdade que você tem pra andar, mano. É um puta bagulho gostoso no jogo. Ah, Eipon, mano. Usei pão ali, mano. Mano, agora vai ter, se não tiver Pokémon, tipo assim, se a Game Freak não pensar igual a Marvel, quando fez aqueles X-Men Legends Wolverine, X-Men Legends A Cabeça do Meu Pau, mano, é a hora perfeita pros caras fazerem isso, velho. A mina de dinheiro. Pokémon já é uma mina de dinheiro do caralho, agora é uma mina triplicada de dinheiro, mano. Esse jogo tá, mano, uma perfeição que, sei lá, velho, gostoso pra caralho pra jogar. Não é tão difícil, tipo, tem uma dificuldade no jogo, sim, não minto, mas o jogo tá acessível, mano, pra todo mundo, exceto pra quem não fala, tipo, línguas do jogo, né? Mas assim, isso aí nós conversa outra hora. Mas assim, a questão é, o bagulho tá gostosão, mano. E se eu falar uma coisa que eu concordo com você, eu já dropei o jogo por muito menos, mano. E esse aqui, apesar das várias horas que me dá raiva, eu não sinto vontade de dropar. E eu vou falar que raiva não falta nesse jogo. Parece um Eipon Shiny? Brabo, peguei um. É aquela imagem exatamente, mano. É o Pokémon de mundo aberto que nós sempre sonhamos e finalmente tem. Nossa, eu vou capturar Eipon pra caralho aqui, velho. Eu quero jogar level 10 de research logo. Mano, dá muito XP por capturar Pokémon, velho. É bizarro isso.
Vem então, corno. Pronto. Como a gente viu. Gulli. Aqui tem Pokémon chato. Pokémon chato. Pokémon chato. Mais Poké chato. Tem um Golduck Alpha. Ai! Sai, corno, não quero! Ah, sai das toques. Não tô aqui pra te encher o saco também, não. Caralho. Eu achei que eu ia morrer real agora. Ah, sai de perto de mim. Eu só quero pegar o... Ah, das culta aqui. Tá, tô. Manjei. Show, belezinha. É... Ah, onde... Olha quem eu preciso achar aqui. Tá, não, show, beleza. Aí você descobre que tem um alfa aqui, tá ligado? Ali tem uma Wisp. O que tem aqui? Ah, Poké chato. Não, Drifting, eu não quero te encher o saco agora. Ó, oh, puta loot bom, mano. Essa pop pod a gente precisa para terminar uma missão. E afogamos. Caralho de nego inútil. Mano, essa, a única coisa que me irrita nesse jogo é não poder nadar. Eu tô falando sério. Nossa, ali eu tô ligado. Mano, tipo, não ia mudar nada na gameplay se liberasse a porra do nado. Não é como se fosse uma coisa ruim. Pensando que pode ser versão da Epico Jogos ou por causa da placa de vídeo. Qual é a sua placa de vídeo mesmo, Henrique? A gente consegue pesquisar qualquer coisa pra você, mano. Ah, eu preciso pegar um Dusku aqui. Não posso esquecer, não. É, deixa eu ver.
esse aqui a gente descobre depois. A gente quis 570. Ô Henrique, baixa o último driver da AMD. É, o último... Não de suporte de longo termo. É o optional, né, que eles falam. Não o, WQ, o WHQL. Por quê? Tá tendo uma fita com muito jogo driver zoado. Inclusive, até o emulador de Switch, o RealJinx, ele não funciona em Vulkan se você não tiver com a última versão do driver. Você tem que estar com a última versão do driver que ele dá um grau. Senão ele não renderiza. Faz esse teste aí, mano. Tenta trocar o driver, a versão, para a versão opcional. E bala. Das clops, bora. Errei. É que o das clops é fartão, mano. Eu que não vou ficar moscando. Agora a gente vai pegar o Duskull. Dona Eren lançando a braba. Nossa, mano. Ellen é muito zica, velho. Puta, quase chorei agora com o bagulho que o John mandou. Mano, eu odeio que nesse jogo você só pode... Como fala? Pular usando um outro Pokémon. Não se mexe tanto. Isso gasta Pokébola pra cacete, vai. Gasta mais Pokébola, seu trouxa. Vamos lá, que eu quero já chegar nos level 10, assim, professor, já.
nada pra você não, irmão. Sai da minha cola. Caralho, eu irrito demais os driblin, mano. Nenhum ataque vai ser efetivo no Murkrow aqui. Jogar uns itens fora. Peguei 39 Pokémon, caralho! Nossa senhora. Vê. 16k. Peguei 12 espécies novas de uma tacada só. Graveler completamos. Samurott completamos. Glemmial completamos, pelo menos. Esfio estamos bem, Skorupi nem tanto, Apon estamos bem também, Dusku estamos completando também. Beleza, agora a gente vai colocar vários itens aqui. Firestone. Então tá, pra cá a gente tem quase tudo pronto. Agora pra cá não temos quase nada. E eu tenho um new request, a gente vai colocar aqui. Vamos conhecer o que tem pra cá agora. De Pokémon pra cá. Mano, é bizarro como essa história de Pokémon, tipo, por hora. Se a gente for aqui pela Bahia, o que, que a gente acha? Machop. Ali tem um. Beleza. Tem um bombado de academia puto. Grupo da Shop e o Octillery Alpha aqui. Ah, show. Vamos só passar pela aqui pelo mapa pra gente poder liberar aqui. Então aqui agora a gente já tem até aqui, Castaway Shore, agora a gente vai subir ali.
Vamos lá. Reiniciar aqui, bala. Queria saber que nível que tá o Octillery ali. Mas eu não quero descobrir isso agora. Vou morrer. Tá, não dá pra subir por aqui, então a gente vai dar a volta. Nossa, ó o Star Rave Alpha ali em cima, bugadão, mano. Beleza, here. Vamos capturar o Zapon, então. Ah! Gente, foi mal, bati em tudo aqui. Ah, eu tô sem Super Potion, só Hyper Potion. Já vou atrás, deixa eu ver. Aqui fica muito ruim de descer. Eita, que fica ruim sim. Caralho, como que chega do outro lado? Já já eu testo, brabo. Ah, Beatfly. Um Grow Light aquilo? Um Grow Light, chat! Pegamos um Grow Light, caralho! O louco, Henrique!
Obrigado demais, meu lindo, mano. Caralho, brigadão pelos beats, velho. Oh, vou até repetir a mensagem que ficou muito boa, velho. Ai, mano. Xisto cansou de ser legal. Agora ele só quer ser sexy e pegar pokebolas que voam. Desce pra lá. Bitfly. Ei, que saudades de você, meu querido. Estou com saudade de estar trabalhando ao seu lado, poder ter caos ao seu lado. Não minto. Não posso mentir isso. Ah, foda-se todo mundo, é um Vulpix. Se foda os Pokémon que vai ficar puto comigo aqui, eu quero pegar um Vulpix, mano. Ah, vai tomar no cu que eu perdi a porra do Vulpix. Nossa, na próxima... Nossa, eu tô muito chateado comigo mesmo, mano. Brabo. É um Pokémon grande esse aí. Ô, louco, irmão! Caralho! Valeu, sejam muito bem-vindos! Quem veio da live do Luquinha, porra, agradeço. É, sejam bem-vindos, eu sou o Xisto. É, eu sou um dos últimos sobreviventes emos no interior de São Paulo. Eu faço lives falando sobre, sei lá, música, Pokémon... Muito Nintendo, mas eu apoio a piratear Nintendo, sim, é bom, mentira, eu não tô falando isso ao vivo, não. Luke, irmão, só agradece, véi. Só agradece, irmão. Aí, caralho. Fiz muita poção. Mano, eu tô no terceiro mapa. É, pra que, os mapas aqui são grandes para caralho. Tipo assim, esse aqui são vários overworlds, né? Esse aqui é o nosso hub, que é a Jubilife Village, aqui que a gente começa. Primeiro mapa, segundo mapa, terceiro mapa. Maluco, é grande, velho. É grande. Tipo, pra quem não espera nada de Pokémon, mano. Tipo assim, depois que Pokémon virou uma franquia anual, eu não espero mais o jogo, vou ser bem sincero com vocês. Isso aqui tá o Monster Hunter de Pokémon, velho. Olha que bagulho mais lindo. Nossa, se eu tiver uma Ninetales, foda-se todo mundo, tá ligado? Pegamos o Vulpix, porra. Ah, e aqui, por exemplo, você não compra as coisas, você tem que farmar, mano. Que é um bagulho maravilhoso, tipo.
Eu acho que isso aí dá uma interação mais da hora, assim. E tipo assim, eu tô grindando. Eu tô grindando pra caralho. Eu tô fazendo meus Pokémon ficar muito mais OP do que eles precisariam estar. Mano, o gameplay tá pica, velho. Não vou mentir, não. É um jogo que eu estou... Mano, eu tô curtindo demais, velho. Na moralzinha. Eu tava falando pro Henrique, um amigo meu que tá aqui na live também. É, nossa, 666 de experiência de XP pro Dripfin. Mano, esse jogo, ele tá me dando vontade de jogar, de continuar a gameplay. Preciso achar um Zapon aqui. Ah, sai perto. Aí. Os Zapons são muito bonitinhos, mano. Aí fugiu de novo? Mano, eu vou bater nesses dois, velho. Falei? Você tá me lembrando a floresta do Pokémon Crystal. Obrigado, Bruninho! Era essa a referência que eu queria. Travei você. Vai, deixa eu jogar, caralho. Tá. Bom, vou te morder e você vai morrer. O outro tá travadalho das ideias. Obrigado. Brabo. Nossa, tá legal. 43 Luxray já, mano. Ah, o Weapon ficou tristinho, mano. Filha da puta, olha que ladrãozinho, mano. Deu pro cara de costa e ainda roubou as paradas dele. Brabo demais o Zapon, mano. Eu errei, eu coloquei o Samurote, mas não era pra ser o Samurote. Tá, o que nós temos pra fazer aqui? Ladrãozinho! Mano, agora que eu vi que essa porra é uma mão. Olha isso, isso aqui é uma mão, mano. Ah, Apon Hill. Isso explica de onde eu peguei tanto Apon. Turn back cave. O foda é que é uma altura muito grande pra cair aqui, mano. Não dá pra voltar fácil. Seagrass Raven. É, esse aqui eu não sei. Eu não sei como cheguei isso aqui, não, mas tudo bem.
fazer o seguinte, eu capturei alguns Pokémon. Ah, eu vou pegar os. Que porra é vocês aqui? É só um Stuntler mesmo. Agora foge, vai. Caralho, esses bichos é muito chato. Deixa eu capturar, velho. Se não sou eu, o ser humano vai machucar vocês. Eu tô só aqui pra proteger. Entre aspas. Entre muitas aspas. Ah, não. Legal a animação que faz quando ativa a batalha da Ponyta Shiny, mano. Pô, oh, você não faz nada com a minha Ponyta não, filha da puta. Matou. Vamos ver a Sylveon em batalha. Vendo o choque. Nossa, é super efetivo, mas Shadow Ball tá aí pra. Eu só queria ver ao vivo mesmo, caralho! Isso aí de poder é. Mano, sim. Andar durante a batalha é um bagulho muito interessante, mano. Você tem visão do que você tem que fazer. Às vezes você, tipo assim, como que eu faço? Por que eu ando mais durante a batalha do que o normal? Mano, eu não preciso. É, quer dizer, é, eu não preciso atacar se eu souber a posição do Pokémon. Porque se o Pokémon estiver acordando, estiver dormindo, eu não preciso atacar ele, é só atacar a Pokébola. Já resume muita coisa, tá ligado? Não precisa fazer, tipo, muito. Ah, tem uma Wisp ali, isso aí, né? Tá vendo? Tipo, se o seu Pokémon não tá fazendo nada, eu não tenho por que ficar atacando ele igual idiota. Stuntler. Vamos, Stuntler. Você consegue. Stuntler não, Wyvern. Mano, foi um bagulho que... Exatamente, Bruninho. Mano, mais aumentou a imersão do jogo, mais me deixa, tipo, com vontade de jogar isso aqui. Não vou mentir. Angela já tem bastante. Vocês, eu sou irritado de pegar vocês. Fazer o que, mano? Eu vou me curar nas tendas, na tenda aqui. Vou passar a cal. Sim. Oh! Ah, que eu peguei dois Vulpix, né? Eu peguei um. Ponyta acabando, Paras também. Beautifly acabamos, Beautifly não tinha. Eipon acho que a gente acabou também, né? Rowlite primeiro e Vulpix também. Skurup a gente pode ir pra mais. Dustox também não.
830 pontos pra gente ir pro próximo. Próxima parada aqui. Caralho, 10h45, mano. É isso que eu quero, Henrique. Eu vou ser bem sincero, mano. Eu quero muito que, tipo, pros próximos Pokémons a Game Freak tenha a decência e a capacidade de olhar e falar assim, irmão, vamos meter isso com os treinadores agora. Vamos fazer esse jogo ficar mais imerso ainda. Exatamente isso. Imagina se chegar, tipo, na cidade principal. Aqui, no caso, é Jubilife. Chegar em Jubilife, mano, e você ter um... E você poder lutar com o treinador na sua frente e os dois poderem andar. Igual é no anime, o Ash brigando, mano. No anime, o Ash fica se mexendo toda hora, porque ele calcula a estratégia dele baseada nisso. Porra, o quão louco seria isso no jogo? Ginásio, exatamente. Batalha de ginásio ia ser muito mais da hora. Ai, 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 Shaniqua. Shaniqua, Shaniqua, qua, Shaniqua, qua. Ai, socorro. Deus, Deus o love. Wagner o love, me salva. Obrigado, Wagner love. Até bola. Nossa, imagina o Ash que deu certo finalmente, o Ash que não é um bostão. Eu fiquei ansioso pra ver os próximos games, se eles manterem as coisas da hora desse. Exatamente. Mas sabe o que eu peço, Game Freak? Vocês nunca vão ver isso. Mas isso é uma coisa que eu peço. Não precisa ser anual esse jogo. O Arceus, ele vai continuar bom por 2 anos, mano. Pega tudo que vocês fizeram de bom com o Arceus, espera a reação da galera, muita mais gente jogar, porque a gente tá nas primeira semana do jogo. Espera aí virar 1 ano, 2, e lança um Pokémon, nem que seja biênio. Biênio, bienal, bienal, é bienal, né, que fala bienal. Lança o Pokémon bienal. Porra, mano. Você tem 1 ano a mais de desenvolvimento. Imagina que bagulho foda não seria. Os Gorlite, que bonito, Gio. Perfeito, mano. Imagina, sim, você entender mais sobre Hisui e mais sobre as paradas. Exato, mano. Isso ia ser da hora. Nossa! Imagina, ô Henrique, imagina primeira liga Pokémon. Nossa, ia ser bala. Nossa. Barculejo, como diria Gil do Vigor. Game Freak não tem 2k de funcionário nem fudendo. Eu vou ser bem sincero. A Game Freak não deve ter nem 1000. E aí eu vou mandar real pra você, Bruninho. A Game Freak, apesar de ser, tipo, uma das maiores... Tem a responsabilidade de uma das maiores franquias da história. Os caras simplesmente olham pra equipe de dev deles e enfiam tudo no cu. O Henrique é exatamente o ponto que eu queria chegar. Obrigado, viu, Henrique? É exatamente isso mesmo. Mano, não tem dev. Bruninho, tipo, como que eu posso resumir a Game Freak pra você? Software Express. Manja, que faz o CTF? A Software Express
tem sei lá quantos mil funcionários. Os devs de lá são tudo velho. Não tem nego novo, não tem nego desenvolvendo coisa tipo nova, atual, coisas pensadas pra frente. São tudo coisa, são tudo velhão, mano. Software Express não tem, tipo assim, mano. Eu acho que o dev senior lá deve ter 80 anos. Tipo, mano, a gente não tem nem como exigir da Game Freak. Tipo assim, tem como exigir da Game Freak uma coisa: contratação. Desse time atual de dev deles, nada. Do time atual de desenvolvedores da Game Freak, eu não espero bosta nenhuma. Deve ser essa parada única, explicação que eu... É, mano. Ou se pá, até jogam, tá ligado? Mas não é o suficiente pra manter a franquia. Pensa comigo, mano. Os caras, eles não são ruins. Não são devs nem um pouco ruins. Olha esse jogo aqui, mano. Imagina o quanto de cálculo de ponto flutuante que um deve ter feito isso aqui. Esse jogo aqui, o render dele não é em Unity, mano. Isso aqui é C Sharp, velho. O render dessa porra é pesado. É. Nada contra devs, né, mano? Sabe o que é o pior, Henrique? Todo mundo aqui é dev. Infelizmente. O Bruninho é um dos dev Flutter, mano. Um dos maiores dev Flutter que você vai ver na sua vida, velho. Na moralzinho, o menino é brabo. Menininha de ouro esse Bruno aí. E o Henrique, o Bruno, é dev PHP dos brabo também. Dos bão bravo, muito tesudo, fi. Ou seja, a gente só tá falando de linguagens boas aqui. Flutter e PHP. Exato. Matou a pau aí, Henrique. Exatamente, mano. Os caras têm medo, mano. Os caras têm medo de... Não sei se eles têm medo de desenvolver. Se na Pokémon Company tem algum japonês lá que fica de olho no... Os caras falam assim... Tá desenvolvendo o que com tecnologia nova, seu otário? Aí começa a bater nele, tá ligado? Começa a ameaçar. É, isso, é nisso que eu tô me agarrando, Bruninho. Eu tô me agarrando nisso porque, tipo assim, jogo novo. Jogo novo, dev motivado. Só que, tipo assim, esse jogo tá com falta de música, uma coisa que eu não gosto, particularmente falando. Falta de música é um bagulho que me irrita muito. Bonita, fica de alerta aqui já. Não, brabo, pegamos. Eu ouvi um vídeo lá no The Enemy e os caras meio que falaram que eles se inspiraram na Zelda. No sentido que eles mudaram a gameplay e fez sucesso. E aí os caras da Game Freak, olha que bom. Mano, exato. Só que tipo assim, aí tem uma fita. Tem coisa que tá igualzinho, tá? Tem coisa que tá igualzinho Zelda e eu falo até a música. É um bagulho que tá, me estressa um pouco, tá ligado? Não precisa ser 100% igual, e que porra é essa? O pianinho, exatamente. O Henrique já pegou o pianinho safado do Zelda, exato. O pianinho do... Mano, na hora de soltar a flauta aqui, exatamente a mesma fita. Nossa, mano, eu vou queimar esse filho da puta. Não vou queimar, não. Ah, boa, Ponita.
Ah, tá. Entendi o que você quis dizer agora. Beleza, Bruninho. Não, é... Como é que tá? Tipo, tem muita coisa que tá igual. Os barulhinhos, o pianinho safado. O pianinho safado é a pior parte, mano. Parece que o... Ela vai tomar no cu. Para de gastar pokebola, seu inútil. Mano, porque parece que não teve inspiração, velho. Exatamente isso. Não, mas a atitude foi da hora. E, tipo, muita gente tá criticando o bagulho, tipo assim, de ser por mapa, né? Tipo, como assim mapa, Xisto? É... Você tem o mapa, a cidade principal, e os mapas que você vai entrando, né, que são maiores ainda. Só que, mano, se você já jogou Monster Hunter, e principalmente Monster Hunter Rise, é... Eu não posso reclamar. Eu não posso reclamar, sabe por quê? Porque tá bem feito. É... Exatamente, mano. O jogo não seria tão grande se tivesse com os mapas completos assim. Se tivesse um mapa único, manja? O jogo não seria essa, o mesmo nível de completo. E tipo, no Monster Hunter, qual que foi a tática? Gente, vocês estão... Aqui, primeira coisa, você tem que entender que o Switch é um tablet. O Switch é a porra de um tablet. Ele não é pra ser, tipo, bolado, extremamente bem feito. Gente, ele é um tablet! Com hardware de 2016. Ou 2018, que é o Tegra X1. Não, 2016. Que é o Tegra X1. Ele tem a capacidade gráfica de uma 750 Ti. E a gente tá rodando... Mano, isso aí é brabo, velho. Rise é um milagre. Que ele já mandou a real. O Volo mandou a real. Eles já sabem que é, nós somos. Que nós somos. Que as 10 placas vão lançar essa parada aí, né? Vão talvez. Se eu juntar os 10 pokémons, eu chego em Arceus. O cara é careca. Ah, não. Henrique. Ele é careca. Ô Bruninho, scan... É, a gente não vai ter o nosso scan gaúcho aqui. Isso é um gaúcho, mas a gente vai ter o scan. Pá. Já tenho, eu tenho duas copies. Skunk. Ah. Seus nervos não são de aço, são de titânio, velho. Essa parte eu já tenho. Acho que eu tenho dois das copies, mano, já. Já acabou a missão, tá ligado? Porque eu já tá tudo pronto pra mim. Já tenho só um.
O cara tá cagaço de medo, mano. Encoraja ele. Encoraja, vai. Tá em choque, parça. Virou um dia de gameplay no Horizon. Tô depresso. Henrique está 100% café depresso. Cara, deixa eu ver uma coisa aqui. Aqui, pá. Cobalt. Tem Pikachu aqui. E eu não peguei. Ah, Cobalt Coastlands, tá certo. Burgly. Pulpix, Growlite. Das Cool, das Clops. Scorup. Alglemial, beleza, que isso aqui não vai fazer diferença. Star Raptor. Nossa, preciso pegar um Toxicroak, né, mano? A Shock eu também tenho pouco. Um Glaceon, é verdade, eu preciso pegar mais um Eevee e evoluir ele pra Glaceon. Na verdade, eu preciso, se eu pegar mais uns Eevee aí, mano, eu tenho quase todas as evoluções do Eevee. Sério. Então, ei, ponta pronto, nossa, olha que nojento aquilo, mano. A animação do Staravia Alpha. É uma das poucas coisas que eu vou falar pra vocês que me irrita, mano. Esse, tipo, em algumas partes do jogo. Tá, vamos tentar pegar aquela Wisp ali. É, eu não vou batalhar agora, tá, gente? Eu vou deixar. Agora a gente vai pro Grind Hour. A gente vai ficar grindando aqui o jogo. E a gente vai chegar pra amanhã. Por quê? Porque a gente já tem uma parada mais completa, manja. A gente começa, tipo, um conteúdo mais completo. Vou pegar o Wisp aqui. E queimar o Wisp lá. Aí amanhã, mano, amanhã vai ser massa, velho. Amanhã a gente vai pegar o Basculejo. Que vai ser o Pokémon que vai ajudar a gente a nadar e atravessar várias paradas. E depois que nós pegar o Basculejo aí, a gente vai atravessar e vai terminar com o boss, mano. A gente vai conseguir pegar o boss de Fire Pit. A gente vai deixar isso pra amanhã. Porque são 11 horas e Xistão tá destruído pra caralho. Eu vou enrolar aqui mais 15 min, mano. Pra live de hoje, pra gente fechar 3 horinhas. 2 horas e 45, concorda comigo que é um horário muito bosta? Faz 3 horas, né, mano? Você tá fazendo 2 horas e 45, você faz 3. É 3 horas de gameplay, tá, gente? Eu não quero ficar enrolando vocês, não. Tanto que, assim... Para as lives de Pokémon, eu cada vez venho enrolando menos, né? Eu venho trazendo mais a gameplay para vocês do que, tipo, hora de just sharing na live e por aí vai. Acho que não capturou, não.
caralho, corno. Quem faz... Obrigado, o Bruninho me entende, mano. Faz 12,45, faz 3. Tá bom, vai, porra. Quem faz 3, então? 5 horas é sexta-feira, Bruninho. A live de sexta-feira a gente é capaz de fazer umas 5 horas, mano. Não vou mentir pra você, não. Hoje a gente não vai fazer, mas porque amanhã é quinta, eu tenho que, tipo assim, eu tenho que fazer muita coisa no trampo amanhã. Inclusive, se tiver alguém do trabalho vendo, mano, amanhã, não espere de mim na manhã te responder. Porque agora eu deixei até o bagulho mais sério. Deixei até reservado na agenda. Já foi derrotado alguma vez? Ainda não. Quartou. Mano, eu só não fui derrotado porque eu tô grindando aqui. Henrique, eu tô grindando pra caralho. Mano, eu vou meter um pau nesse drible fim do caralho. Que puto agora. Só gosto do meu drible fim. Mano, eu tô vendo que eu não vou... Vai, eu vou capturar essa porra aqui. Tá com quase 1 de vida? Isso é uma coisa que eu não gostei. Eu não sei qual que é o HP do cara. E geralmente a gente tem essa noção. A gente tem mais ou menos noção do HP dos outros. A gente não tem. Ah, aqui é o Golduck do capeta, né? Não tentei isso ainda, Henrique, mas é uma pergunta que eu me fiz uns tempos atrás. É se eu posso entrar na frente dos ataques dos outros pokémons pra salvar os meus. É que nessa época eu não tinha inventado o medidor de ki. Meu Deus! O Vegeta! Não chegou na Terra ainda. Vegeta! Gente, assistam a tradução portuguesa de Dragon Ball Z, mano. É simplesmente horrível. Nossa, sério que eu meti uma Pokébola eu achando que era um outro Pokémon. Parabéns! Cara, que deu vontade de assistir Evangelion agora. Ah, é pena, essa vontade eu tenho toda hora. Evangelion é bom demais, né, mano? Na moral. Nossa, eu vou queimar o Dustbox agora. Se você não quer ser capturado, você vai ser apanhado agora, porra. Porra de Pokémon chato, gastei uma Pokébola difícil pra caralho pra fazer. Ele me tratar mal ainda.
Kimetsu no teu raba. Ah, você acha que eu já não ouvi? Eu não assisti Kimetsu, mas eu já ouvi do MC Mahá. Por quê? Porque eu só consumo aqui em casa é MC Mahá Supremacy. Caralho, o... Nossa, vai tomar no cu o Corinthians antes que eu me esqueça. E o... Casimiro deve estar feliz, tá ligado, mano? O Vascão meteu 3-0 no Nova Iguaçu. E o Cazé tava transmitindo, isso foi mais da hora. Chupitsu caiu, meu Deus. Vai, Corinthians. O Corinthians empatou, mano, com a porra do Santos, velho. Santos, time desgraçado, que empatou pra Inter, com a Inter de Limeira. Mas se bem que o jogo contra a Inter foi da hora. Estava lá e não estarei no jogo desse final de semana, estarei no próximo. Por quê? Porque segunda-feira alguém, 6 horas da manhã, vai estar o quê? Fazendo exame de curva glicêmica. Inclusive tem que... Confirmou hoje à tarde. Tem que falar amanhã no trabalho. Vou fazer o quê? Eu vou passar 3 horas... tirando sangue do meu corpo. Por quê? Porque alguém quis inventar de ficar doente. O chatu. Ah, você eu quero. É um chatote. Entrei no Kazé, ganhei sub. Sim, eu ganhei sub do Kazé também, mano. É bizarro. Aqui nessa live, algumas pessoas às vezes estão doando subs, o que é uma coisa legal pra galera. Mas, agora nós... eu não consigo doar sub pra ninguém, não. Mas eu penso em um dia, mano. Poder doar sub pra vocês. Esse é um bagulho da hora. Entra na porra da Pokébola, passarinho chato do caralho. Porra, que custa eu te capturar, mano. O que é o Staravia? Fugiu. Figurinha do Zero. Pra deixar o Zé. Vamos dar um sub do Kazé de presente pro Zé, Henrique. Só pra ele poder usar o emote do Cruzeiro na Twitch. Ih, meteu essa, mané. Chata. Se eu não me mexer, o bicho não enche o saco. Vasco. Meteu essa, mané. Ô, louco. Pokébola, Great Ball.
Essa região dos Dusku aqui, sozinha, realmente, ela não é muita coisa, não. Só quebra, porra. Betting bom. Conga la conga. Bomba cagando. É, gente, estamos chegando aos nossos finalmente aqui. Ah, não, você tá atirando comigo, né? Afasta, que eu não te quero, meu bem. Afasta, não te quero, meu bem. Tu tá gastando seu ataque à toa, porra. Aguardo o Collab Rise Pokémon. Nossa, imagina que louco. Vamos tentar pegar esse último chatote, mano. Machadar um Pikachu até a morte, hein, Henrique? Tá tudo bem, irmão? Quer conversar? Tentar pegar aquele. Ah, vou tentar pegar Staravia também. Eu não peguei o chatote. Parou. Peguei pelo rabo. Tem mais na praia também. Depois de usar ele de roubo, o protagonista faz o uso do caráter. Caralho! Pô, você já tem a narrativa inteira pronta, Henrique. Isso é maravilhoso, velho. Errei total agora. Agora na bundinha. Ah,
Não rolou. Tentou me atacar, não rolou. Entra pra dentro da bola agora. Entra pra dentro da bola e não reclama, porra. Obrigado. Porra, foi tão difícil, mano. Eu só pedi pra você entrar dentro da porrinha da bola. Ah, não. Vai tomar no seu cu. Eu só queria capturar papagaio, mano. Eu só queria ser o inimigo do Ibama. Ah, mano, na moral mesmo, eu tô com muita vontade de mijar, gente. Eu vou acabar por aqui. Deu 3 horas, eu tô morrendo de vontade de mijar. Cabo. Vamos ver o que a gente pegou na Pokédex. Dustox, acabamos também, brabo. Chatote, completamos também, brabo demais. Mothim, a gente quase acabou. Staravia, completamos também. Isso mesmo? Isso mesmo. Vamos pegar mais um rank amanhã, hein, mano. Vamos pro rank 6 agora. Mano, eu vou... Vamos terminar uma missão? A gente vai terminar uma missão, depois a gente volta pra esse mapa. Tá, vamos só terminar a última missão, a side mission aqui, e a gente encerra a live, pelo amor de Deus. New request, Galaxy Hall, pera aí. Essa aqui. Bem, são duas missões que a gente tem que acabar aqui agora, mano. Uma que vai pedir um Dusku aqui. Firmeza. Agora a gente tem a última lá no... Como fala? Pra cá, pra completar. Mano, seu cu, rapaz. Bora. Completar a missão lá embaixo. Ah, era lá em cima. Porra, mano. Ah, não. Isso aqui é missão do mapa. Tá. Eevee's Evolutions. Tem que achar lá o... O cara putaço lá das ideias. Acho que é esse aqui, né? Não. Cara, onde fica o cara putaço lá? O cara putaço, eu lembro que ficava lá embaixo. Eu tenho quase certeza, mano, que o cara putaço lá que não quer negociar, ele fica aqui. Ah, mas ele fica... Beleza, aí a gente termina essa e acabamos. Aí a gente fecha a live, tá? Lembrando que se você quiser rever qualquer momento disso, estará disponível lá no meu canal do YouTube. Ou o VOD aqui, né? Só que esse VOD ele morre uma hora. No YouTube ele não vai morrer. Eba! É isso então, minhas gentes.
Vamos salvar aqui, pelo amor de Deus, né? Estamos com 21 horas e 53 minutos de jogo, sendo praticamente com vocês, mano. Graças a vocês todos, estamos fazendo a história nesse jogo. Estamos com 94 Pokémon nessa Pokédex, já estamos chegando num nível bem da hora, grindando pra cacete, mas tudo com vocês. Eu estou mantendo minha promessa, jogando, tipo assim, 99% do jogo só em live, estou só grindando por fora. Tipo, grindar, mano, desculpa, enche o saco pra caralho, e até de mim. É por isso que eu só grindo fora. Evolução, tudo é só em live. Henrique, tudo pra você não sofrer mais. É isso, meu lindo. Vamos ver se a gente pode raidar alguém hoje? Vamos ver se a gente pode raidar alguém. Entendi, peraí. Deixa eu ver quem que tá online aqui. De algum brother pra raidar aqui. Ó. Eu vou raidar vocês, gente. Pro pessoal que mais me ajudou aqui até hoje, que foi o pessoal da Soberana, beleza? O pessoal da Soberana, bando de brabo. Lindos e maravilhosos, mano. Vou mandar vocês pro Frog. Beleza, então. Vamos raidar aqui. O Frog está falando sobre política, né? Não se esqueça, Soberana. Coletivo de esquerda daqui da Twitch. E, bom, a gente tem muito pra falar, mas a gente encerra por hoje na XTV, beleza? Falou!